Os 4 milhões de estudantes que fizeram a prova do Enem já podem consultar os resultados. A taxa de participação dessa edição, que ultrapassou 77%, foi recorde. O sonho de fazer faculdade de medicina está mais próximo para Ana Clara. A estudante tirou nota mil na redação do Enem e também se saiu bem nas outras provas do exame. Eu me preparei muito com a ajuda dos professores aqui da academia. É, eu fazia, pelo menos, duas redações por semana e sempre indo, em, é, indo atrás de repertório para usar, de informações. Ao todo, 53 pessoas tiraram nota máxima na redação do Enem. Por outro lado, 143.736 candidatos ficaram com zero, principalmente por terem entregue a prova em branco ou fugido do tema proposto. A nota média da redação foi de quase 590, Pontos. Na prova de Linguagens, Códigos e suas Tecnologias, a nota média foi de 520,9. Matemática e suas Tecnologias, 523,1. Ciências Humanas e suas Tecnologias, 508. E Ciências da Natureza e suas Tecnologias, 477,8. Com as notas do Enem em mãos, estudantes podem concorrer a uma vaga no Sisu, que seleciona alunos para universidades públicas em todo o país. Também é possível se candidatar a uma bolsa de estudos em faculdades particulares pelo Prouni, ou solicitar o financiamento estudantil pelo Fies. Agora é muito importante ele saber quais são as opções dele de curso. Não aconselharia a pessoa... E atrás apenas da nota de corte. É importante ele também ter uma afinidade com o curso. Neste ano, o Enem começa a transição para a era digital. A meta foi dobrada e a ideia agora é fazer com que 100 mil participantes realizem a prova por computador. Nós já definimos qual vai ser a tecnologia de aplicação, nós já estamos fazendo o levantamento dos locais de prova, nós já estamos consultando as escolas para que elas recebam e apliquem o Enem digital agora esse ano.